Olá pessoal, hoje o programa Líder SA, o Olhar do Amanhã, conversa com Carlos Ferraz Martelo. O Carlos é diretor de vendas e trade marketing da Royal Canin, uma das líderes mundiais em alimentos para cães e gatos, presente em mais de 92 países. O Carlos também é pós-graduado em economia e gestão de negócios e é um prazer recebê-lo aqui no nosso programa para esse bate-papo. Carlos, muito bom dia. Eu que agradeço o convite, um prazer estar aqui com vocês. Carlos, para a gente começar, como o nome do nosso programa é Líder SA, e você é um executivo, uma grande liderança, a primeira pergunta que eu quero te fazer é: o que é liderança para você? Acho que liderança é um prazer, a gente estar numa posição de liderança e poder liderar pessoas, né? Eu vejo liderança como um papel onde eu tenho que ser um facilitador, eu tenho que ser uma pessoa que vai direcionar para onde a gente tem que ir, né? Quais são os objetivos que nós, como time, temos que alcançar, garantir que esse time tenha as ferramentas adequadas para conseguir construir o que é esperado, e facilitar, né? Tirar os obstáculos da frente, trazer claridade, né? Ser sempre muito transparente com o que é esperado deles e dos processos e das entregas. Também ser uma fonte de inspiração para o time, né? Acho que a gente lidera, por exemplo, né? A gente, no nosso dia a dia, nós que somos em posição de liderança, a gente está sempre sendo observado, e isso é sempre muito observado pelos nossos funcionários, mas por todos os da companhia. Então, o nosso exemplo também diz muito de como a gente lidera. Então, em linhas gerais, é um pouco disso que eu vejo, é assim que eu vejo liderança. E na sua concepção, Carlos, quais são os olhares, as visões que uma liderança precisa ter num futuro, num horizonte, no amanhã? Como que você percebe isso? Eu vejo algumas coisas, Ricardo. A primeira é a capacidade de adaptação frente a esse mundo cada vez mais em mudança, né? A gente tem que estar cada vez acelerando essas nossas adaptações. É um mundo cada vez mais volátil, cada vez mais inovador. E a gente tem que estar sempre se reciclando, né? E criando espaço para os nossos liderados também se desenvolverem. Então, o líder ele tem que estar sempre em estágio de evolução, na minha opinião. Eu acho que um outro ponto é sempre tentar balancear muito o que é esperado versus a claridade e as competências que o time tem para poder fazer o que é esperado, né? Muitas vezes você dá uma tarefa e essa tarefa ela não é concluída, seja porque o time não sabe exatamente o que tem que ser feito ou não tem a competência para fazer. Então, ter essa capacidade de fazer esse diagnóstico para ou melhorar a sua comunicação ou melhorar as ferramentas que ele precisa entregar para o time. Perfeito. Bom, quero falar um pouquinho sobre a Royal Canin, que você é o diretor de vendas e trade marketing. Me conta um pouquinho o tamanho do mercado da Royal Canin, esse mercado que vem crescendo tanto, a gente acompanha. Eu queria que você contasse um pouquinho para a gente como é essa dinâmica nesse mercado de ração voltada para pets, né? Bom, a Royal Canin é uma empresa multinacional, ela tem a sua origem na França, mas hoje é o Grupo Mars, né, que está presente aí em vários segmentos, desde pet food, alimentação humana, confeitos. E a Royal Canin é uma marca de rações para cães e gatos, sempre focando em oferecer saúde através de nutrição e sempre buscando a precisão nutricional para gatos e cães. O segmento pet no Brasil, onde a Royal Canin atua, ele é um dos maiores do mundo. Hoje ele é o terceiro maior segmento de pets no mundo, fica atrás da China e dos Estados Unidos, respectivamente. E, segundo estimativas da Abimpet, que é a Associação Brasileira das Indústrias Pet aqui no Brasil, nós estimamos que a população pet ela gira perto de 80 milhões de pets. Puxa! Né? 55 milhões cães, 25 milhões gatos. É um segmento que ele vem performando bem nos últimos anos, mas a gente vê que, mais recentemente, ele começa a sentir um pouco dos impactos que a gente vem observando na economia. Então, as taxas de crescimento, elas vêm, de certa forma, desacelerando. Hoje, a gente tem dados que mostram que 70% dos pets são cães de raças pequenas e gatos, onde a população de gato, ela cresce duas vezes mais rápido de cães.
Hoje o Brasil ele é o quarto país na população de felinos, segundo dados do IBGE, e é uma população que cresce muito. O mercado pet de gatos também cresce. Uma expectativa de continuar crescendo a duplo dígito para os próximos anos. A maioria dos shoppers do segmento pet são pessoas acima dos seus 50 anos. E nos últimos anos, a gente vê que o pet ele tem ganhado uma relevância cada vez maior dentro das famílias. A grande maioria trata os seus pets, mais de 51% dos lares aqui no Brasil tem pets e tratam eles como um membro da família, né? O que é uma grande oportunidade para o segmento como um todo. E isso faz com que os tutores desses pets eles estejam cada vez mais dispostos em investir na saúde, em experiências para os seus animais, que vai desde oferecer uma alimentação de qualidade até buscas de serviços mais diferenciados para os seus pets. Sem dúvida, esse é um mercado que nós percebemos, né, que movimenta bilhões, né, no seu entorno também, né, porque eu fico imaginando, quer dizer, é a ração, é o pet shop, é a loja, o comércio, nós vemos os pontos de venda de produtos para animais crescendo cada vez mais. Qual que é o tamanho, mais ou menos, desse mercado, falando em números? Esse é um dado bem interessante, porque sempre é um pouco difícil da gente conseguir estimar isso, né? Mas segundo, de novo, a BIMPET, que é hoje a principal fonte de informação que a gente utiliza, o faturamento dessa indústria supera a casa dos 20 bilhões, né, em 2019. Isso vai desde a parte de pet food, que é onde a Royal Canin atua, mas também as outras categorias desse segmento, que vai de pet care, né, que entra toda a parte de higiene, bem-estar, toda a parte de pet vet, que aí entra a questão de medicamentos, serviços veterinários. O grande motor desse crescimento é pet food. Hoje nós temos dados que mostram que o pet food representa mais de 70% desse faturamento que eu mencionei para vocês. A gente tem dados que mostram que o segmento de pet care ele cresce num ritmo mais acelerado, enquanto que pet food e pet care já tem um crescimento um pouco mais tímido. Bom, quando a gente fala de um universo aí potencial de 20 bilhões, significa que é um mercado certamente muito concorrido, né? E você, como diretor de vendas e trade marketing, eu queria que você contasse para a gente um pouquinho quais são os desafios de liderar um time para que você sempre esteja bem posicionado nesse mercado. É um bom desafio. É um desafio. O nosso maior desafio, e aí falando mais especificamente pelo lado da Royal Canin, a Royal Canin é uma empresa, como eu falei, que tem na sua missão oferecer o que há de melhor em saúde para os pets através de muita ciência, muita pesquisa e muita tecnologia. E a nossa missão é oferecer o que há de mais preciso para cada necessidade do cão e do gato. Nós temos hoje a linha mais extensa do mercado, são mais de 140 produtos que atendem necessidades de acordo com o porte do animal, o tamanho de vida, as suas necessidades específicas, linha veterinária, né, que atua aí para auxiliar o tratamento de algumas doenças. E o maior desafio é, primeiro, como que a gente passa esse conhecimento para o mercado, né? Como que a gente explica as diferenças do portfólio que a gente tem hoje, né? Por que que você vai de um produto para outro, né? Então, como você transmite esse conhecimento não só para o meu time, mas para que esse time possa transmitir para os nossos parceiros, clientes, enfim. Então, esse é um grande desafio que nós temos hoje. Um segundo desafio é a diferenciação, né? Hoje é um mercado que tem muitas ofertas, são muitas ofertas no mercado, e muitas vezes é difícil para o tutor do cão e do gato, principalmente para quem está entrando na categoria, de entender a diferença entre um produto classificado como premium, um produto mais super premium, um produto para raça versus um produto mais genérico. Então, tem uma série de detalhes que a gente tenta transmitir para esse tutor, seja através de prescritores, seja através dos nossos parceiros, dos nossos clientes, para que quando um tutor chega a uma loja, ele possa receber essas informações e auxiliá-los na escolha do melhor produto para o cão ou para o gato que ele tem. Perfeito. A Royal Canin, ela tem um posicionamento, acredito eu, que super premium nessa categoria de rações, né? Como que você trabalha essa questão do marketing? A gente ouve muito falar no mercado de luxo, né? No mercado humano de luxo, e
Queria que você contasse um pouquinho para a gente como é posicionar uma marca, vendo que você comentou aí que 51% dos lares hoje têm os seus pets, né? Como é feito esse posicionamento do ponto de vista de marketing? A Royal Canin, ela, por ser uma marca que oferece saúde através de precisão nutricional, nós temos alguns motores para nos ajudar a posicionar a marca dentro de um mercado extremamente concorrido, né? Eu acho que o principal é a nossa agenda de inovação, né? A Royal Canin é uma empresa que inova numa velocidade absurda. A gente tem muitos lançamentos todos os anos. Como eu falei, é uma empresa que sempre muito baseada em pesquisa, em ciência. Então, todo ano a gente vem trazendo inovações para o mercado, sempre para atender as necessidades nutricionais dos gatos e dos cães. Então, como um exemplo, esse ano a gente trouxe um lançamento que é um produto específico para a raça Pomerânia. A raça Pomerânia, hoje, segundo dados da CBKC, que é a Confederação de Cinofilia aqui no Brasil, é a raça mais registrada aqui no Brasil. E até então, nós não tínhamos um produto específico para essa raça. Então, depois de 2 anos trabalhando com o nosso time global de inovação, o Brasil foi escolhido como o primeiro país no mundo a receber essa inovação, do qual nós lançamos em plena pandemia. Fizemos o lançamento agora em julho. E é mais uma oferta para uma raça específica, para atender exatamente as necessidades nutricionais da raça Pomerânia. Nós temos um portfólio de mais de 15 produtos específicos para raças, para cães e para gatos, uns 3 produtos. E nesse momento de pandemia, nós estamos com uma ação que é a primeira vez que a gente está fazendo no Brasil, que é uma ação específica para consumidor final através dos nossos parceiros, que é uma ação que a gente que tem o nome de Mais Juntos do que Nunca. Então, é uma proposta que está sendo ativada através desses parceiros e das plataformas digitais, mas que é para ajudar eles nesse momento de retomada a fidelizar e recrutar novos consumidores para os seus negócios através da nossa marca. Então, essas são algumas das iniciativas que nos ajudam a compartilhar conhecimento para os tutores, onde a gente pode explicar os diferenciais dos nossos produtos e, com isso, fortalecer esse posicionamento de marca, de ser uma marca que está aqui para oferecer saúde para os seus pets. Manter a liderança do mercado sempre é um grande desafio, né? Você comentou 2 pontos bastante interessantes, que é a inovação, e eu acredito que, com toda certeza, a gestão de pessoas deve ser muito forte também na empresa, né? Porque quando você está posicionado no segmento super premium, certamente os colaboradores precisam entender também, né, como é esse posicionamento e o que realmente diferencia o produto nesse mercado. Estou correto? Sim, sem dúvida. Pessoas é o pilar principal da nossa estratégia, né? Desde você ter um trabalho onde você consiga recrutar os talentos que existem no mercado, a você fazer todo um trabalho de desenvolvê-los e reter eles no seu negócio. Porque, no final do dia, eles que vão executar essa estratégia no ponto de venda. Então, dentro da nossa agenda de gestão de pessoas, a gente trabalha muito forte o desenvolvimento dos nossos associados, que é como a gente trata os nossos funcionários aqui na Mars, na Royal Canin. Nós chamamos eles de associados, porque eles fazem parte do negócio. Então, a gente tem uma agenda muito forte de desenvolvimento dessas pessoas. Nós trabalhamos com ferramentas para gestão de performance. Nós temos dentro da Mars uma parte, uma universidade dedicada para desenvolver competências para todas as áreas funcionais, desde vendas, marketing, finanças, logística, sempre para que a gente possa equipar os nossos associados para que eles possam estar preparados para lidar com os desafios do mercado, né? Falando especificamente dentro da área que nós chamamos de demanda, né, que é a área de vendas e marketing, a gente precisa sempre equipá-los para saber lidar com as dificuldades de negociação com os nossos clientes e com os nossos parceiros, mas principalmente a transmissão de conhecimento. Esse é o nosso maior desafio. E o desafio de uma liderança, de uma diretoria de vendas, num momento como esse, que alguns colaboradores certamente estão em distanciamento, como você encarou isso, como vocês inovaram nisso e como você fez dentro da sua área para que houvesse esse distanciamento, mas com certa aproximação para você conseguir ter um bom resultado, ainda que frente às dificuldades que surgiram?
Perfeito. Vou dizer de maneira bem aberta que foi um dos maiores desafios da minha carreira até então. Primeiro, aqui nós colocamos pessoas em primeiro lugar, sempre. E imediatamente, lá no meio de março, quando a pandemia começou a mostrar sinais aqui no Brasil, nós tomamos a decisão de colocar todo o nosso time em home office. Então, em nenhum momento a gente considerou mantê-los no campo, num cenário onde a pandemia estava se alastrando, primeiro para garantir o bem-estar e a saúde deles, mas também para ter para contribuir para não ser motor da expansão desse vírus. E isso fez com que a gente tivesse que inovar, né? Fez com que a gente tivesse que buscar novas formas de manter a gestão desse time, novas formas de manter o relacionamento com os nossos clientes. Medir performance, né, porque a gente continuava com os nossos objetivos de venda. Então, o time teve uma resiliência, uma agilidade muito rápida para se adaptar frente a essa nova realidade. Então, e os canais digitais foram fundamentais para nos ajudar nesse momento, desde utilizá-los na gestão de time, então criar dinâmicas digitais de reuniões, de visitas a cliente. Então, as visitas que eram ora físicas passaram a ser virtuais. Então, Zoom e todas as demais plataformas de encontros virtuais passaram a ser fundamentais para a proximidade com os nossos clientes. O segmento pet, nesse período de pandemia, ele foi considerado essencial. Então, a grande maioria dos nossos parceiros não fecharam durante a pandemia. Então a gente manteve todo esse suporte de maneira remota, e também teve todo um trabalho de fazer todo um replanejamento das nossas atividades. Nós tivemos que postergar atividades, nós tivemos que cancelar atividades, nós tivemos que criar atividades que não estavam planejadas para o ano, e isso trouxe um dinamismo muito, muito interessante para o nosso time. E alguns exemplos de iniciativas inovadoras que nós fizemos. Em julho, nós fizemos, como eu mencionei agora há pouco, o lançamento do lançamento de Pomerania de maneira totalmente digital, através de uma live. Então, foi a primeira vez que a gente fez um lançamento de maneira digital. Nós tivemos mais de 2 mil parceiros conectados conosco no dia do lançamento, e foi uma forma muito bem reconhecida de transmitir esse conhecimento. Como também uma série de promoções, né? Essa campanha que eu também mencionei, Mais Juntos do Que Nunca, ela está acontecendo com uma divulgação totalmente digital, que vai desde QR Code em todos os materiais que foram divulgados, evitando assim que os consumidores tenham que tocar em coisas para poder ter acesso à informação. Com o celular, ela vai, escaneia o QR Code e consegue ter todos os dados da promoção. E a última, que é muito interessante, a gente criou um podcast que teve início na semana passada, específico para gatos, para nos ajudar nessa transmissão de conhecimento para tutores de gato. E foi um sucesso. A gente lançou no Dia Mundial do Gato, que foi na semana passada, e rapidamente a adesão de pessoas foi muito bacana. E depois de 14 semanas com todo o time de campo trabalhando em home office, nós sentimos que era o momento da gente voltar, implementando uma série de protocolos que garantissem a saúde da população, dos nossos associados, e também continuassem protegendo eles nesse período. Então, há 3 semanas o nosso time retornou às suas atividades de campo, porém tendo que usar EPIs, então uso de máscaras, usos de álcool gel, uma série de protocolos de higienização e processos diferentes. Então, mantendo o distanciamento nas visitas, sem estar próximo um dos outros. Então, e nessas 3 semanas que o time voltou, a gente tem tido excelentes feedbacks desse processo. Carlos, qual que é a sua visão sobre esse momento em relação à pandemia e as adaptações que foram necessárias para todas as pessoas? E você, como liderança de um grande time aí com mais de 100 colaboradores, não deve ter sido diferente. Conta um pouquinho para a gente sobre essa tua experiência. Foi um desafio, o maior desafio da minha carreira como líder e também como pessoa. Acho que ninguém estava preparado para lidar com o que aconteceu, né? Exigiu da gente, como liderança, agilidade, flexibilização, né? A gente teve que rapidamente tomar decisões, e essas decisões constantemente foram revisadas, porque
A cada semana eram novas situações, novas dinâmicas. Então, foi desde rapidamente tomar a decisão de colocar toda a companhia trabalhando de casa, exceto o nosso time de fábrica, que a nossa fábrica, ela em nenhum momento parou nesse período de pandemia. Então, a gente teve que tomar todos os protocolos para garantir a segurança das pessoas que continuaram trabalhando na linha de frente da produção. Mas, diariamente, a gente precisava analisar as informações que nós recebíamos para decidir se a gente mantinha a nossa estratégia ou se a gente fazia algumas adequações. Então, nós tivemos um comitê de crise instaurado dentro da companhia, onde todos os dias nós tínhamos reuniões, onde nós íamos monitorando a situação de cada estado, de cada cidade onde nós atuamos, para poder tomar as melhores decisões. E também acompanhando as medidas que foram colocadas em prática, principalmente em colocar a estrutura da companhia de maneira eficiente trabalhando de casa. Né? Porque você imagina que você tem que colocar desde a sua estrutura de pagamentos, faturamento, saque, equipe de vendas, todo mundo foi trabalhar de casa. Então, teve uma mobilização do nosso time de sistemas para preparar os equipamentos, fornecer equipamentos para quem não tinha equipamento móvel, preparar as conexões, toda a infraestrutura, acertar esses ways of working, né, de você trabalhar de casa. Então, isso foi sempre foi um desafio muito importante, além das adequações pessoais, né, nas nossas vidas, né, com os filhos, com escola, homeschooling, com as atividades de casa, né, de você conciliar a sua agenda entre atividades profissionais, gestão dos filhos, gestão da casa, né? Então, sem dúvida, foi um desafio muito, muito importante que a gente teve como companhia, mas que a gente conseguiu fazer de uma maneira bem positiva. Hoje, a agilidade que nós tivemos fez com que a gente passasse, principalmente no início da pandemia, de uma maneira bem saudável para nós, liderança, mas principalmente para os nossos associados. Sensacional. Carlos, nós estamos chegando ao final do nosso bate-papo e eu tenho sempre uma pergunta que eu faço para todos os executivos que participam do nosso programa. Por Carlos Martella, o que o Brasil precisa para dar certo? Quais são as iniciativas que nós temos que ter de agora em diante para que nós tenhamos um país que evolua, que vá para frente e que nós possamos voltar a ter um crescimento sustentável? Olha, eu acho que para o Carlos Martella... Nosso papel como líder aqui na Royal Canin é cada vez mais estar atuando para criar oportunidades para esse país. Né? Está muito no Brasil, assim como a Mars. Nos últimos anos, a companhia vem fazendo uma série de investimentos aqui no país e nós vemos um potencial muito grande para o Brasil. Né? O Brasil é um país estratégico para a Royal Canin, onde a gente tem uma agenda de investimentos fortes daqui para 2025, e o nosso papel é continuar ajudando no desenvolvimento desse mercado que a gente atua, sempre trazendo as inovações que eu mencionei, uma agenda de investimentos, e é a forma que a gente, como companhia, tem para contribuir para o desenvolvimento do país e para que a gente melhore cada vez mais como país. Sensacional. Carlos, em nome do SBT, em nome do SBT Interior, em nome do nosso programa Líder SA, eu quero te agradecer imensamente por esse bate-papo, por ter trazido todos esses conhecimentos que agregam sempre para todos os nossos espectadores, com um mercado que todo mundo conhece, né, e que às vezes as pessoas não sabem o tamanho dele. Né? Eu que agradeço pelo convite, Ricardo e SBT, foi um prazer para mim estar aqui com vocês e desejo a todos aí um ótimo sábado. Eu quero agradecer a vocês que estiveram aqui conosco em mais um programa Líder SA Olhar do Amanhã e eu espero vocês no próximo sábado. Até lá!